Axilas escurecidas, uma preocupação a qualquer hora. Mas agora, chegou o Bio Clarifia Fina 48 horas de Garnier. O antitranspirante com duplo poder clareador. 1. Clareia a pele. 2. Deixa os pelos mais finos. Pode medir, comprovar e despreocupar. Descubra o duplo poder clareador de Bio Clarifia Fina. Bio, proteção 48 horas para uma pele saudável.